Ele continua, Cassiano, com os tristes episódios no Rio Grande do Sul. A Melni, que pode ter impactos significativos em sua tese de curto e médio prazo. Na tese de investimento, não, que a gente muito provavelmente tenha, dado que a gente tem todos os terrenos ali localizados na região metropolitana de Porto Alegre, que é uma região que está bem afundada, é, a gente deve ter é, algumas das obras paradas, com certeza. Eu imagino que algum dano na obra deve ter, não, não sei o quanto, é, em que níveis estavam, e nem o quanto afeta. Uma obra em construção, aquele nível de, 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 de enchente ali, tá? não sei se tiver o esqueleto da obra, por exemplo, não sei se é danoso demais ou danoso de menos, ou não tem problema, se for só é, viga inicial ou qualquer coisa do gênero, não sou engenheiro, não entendo essa parte. Algum nível de efeito a gente deve ter, mas nada que afete a tese de investimento, acho que algum nível de atraso em obra, esse tipo de coisa. Tá? Algum nível de perda em material de construção, algum nível de perda, algum nível de custo a mais. Mas não acho que nada que altere a tese. A tese é muito vinculada na, nos moldes que eles estão operando agora, que são melhores do que eles faziam na época quando do IPO. Então não vejo como nada estrutural na operação. Eles acabaram de divulgar resultado, eles estavam em período de silêncio, agora eles devem começar justamente. A gente já deve ter notícia aí deles falando como é que afeta a operação. Tá? Porque agora, eles, mais liberados para falar, eles devem começar a poder expressar a opinião de como é que está a situação lá. A, o, a teleconferência amanhã deve ter informação sobre isso. Especialmente porque eles são bem localizados naquela área. Mas com relação a tese de investimento, não. E ele continuou, professor? Sobre esse terrível desastre no Rio Grande do Sul, tem alguma empresa do portfólio que pode ser afetada, na sua opinião? Gratidão, você. Pô, todas podem ser afetadas, tá? Todas que têm algum nível de, de operação ali. É, mesmo as que são afetadas indiretamente por redução no consumo no, no país. Tá? Mas daí para dizer assim, é, efeito agressivo, eu não acho que tem nenhuma operação. É, talvez ali o maior efeito ali, a gente viu, por exemplo, a Renner, que é uma operação do Rio Grande do Sul, que teve ali o fechamento de 4% das lojas, é, já está em 2%, como explicado na análise que estava no canal esse, esse final de semana, mas nada que afete propriamente a operação como um todo, certo? A gente tem, as operações do portfólio são todas de grande porte, a única que está mais localizada aí é a Melnik mas volto a reforçar, é um negócio de médio e longo prazo, é um negócio de construção civil. Certo? então esse tipo de efeito pontual talvez aumente um pouco o custo aumente um pouco o orçamento da de uma ou outra obra aumente um pouco o tempo da entrega mas nada que seja efetivamente danoso para a operação estruturalmente então não vejo nenhuma das operações do portfólio sendo afetado de forma mais agressiva por esse pelo pelo desastre ali que está acontecendo no rio grande do sul tá? até porque a duração disso é algo questionável mas assim eu não imagino que, que, que esse alagamento dure por muito mais tempo, certo? Não, Eu, eu não vejo esse, o, o alagamento em si durando mais um mês, por exemplo, certo? A gente tem algum nível ali de... de, de tem uma hora que tem que parar de chover e alagar, certo? Não é possível. É, então, é, acho que o, o, os danos vão ser de menor porte para as operações do portfólio. Algum nível de... Algumas operações afetadas por redução de fluxo na loja, como o caso da Renner, Outras pelo alagamento ali do, dos, dos pátios de construção do, do, dos, dos, é, dos pátios de construção e esse tipo de coisa, mas nada que seja estruturalmente danoso para as operações do portfólio. tá não, não, Pelo menos não por enquanto, pelos dados que eu tenho até o momento, não. É, operações que estão ali mais perto, a gente eu acho que a gente vai ter uma ideia melhor da Melnick que está justamente localizada no, é, na região metropolitana de Porto Alegre. Eu acho que é a mais exposta que a gente tem no portfólio é esse tipo de coisa. Tá?